malta! Oi, gente! Hoje nós chegamos onde, amor? Figueira da Foz. Hoje nós estamos em Figueira da Foz, que vai rolar o show do Alok, de várias bandas eletrônicas, que vai ser muito massa. Está aquecendo. Ele vai, tá chegando, o pessoal tudo, a cidade está lotada. Aliás, essa cidade é maravilhosa, é linda. Figueira da Foz, eu indico. O Ricardo vai mostrar algumas imagens aqui, mostrar como é bacana. Mostra aí, amor. Isso aqui logo mais vai ser uma loucura. O palco tá lá no final, perto da praia. O pessoal tudo chegando pro show. Nós vamos mostrar mais ainda, muita coisa, até a noite. Jovem é jovem, né, Dani? Jovem é jovem. Olha, eles vieram para acampar na praia, os dois, o casal. Mas mostra aí, Miguel, o tamanho da barraca de vocês. Deixa eu ver. Ai, dá para os dois, gente. Olha aí, jovem. Ai, eles vieram para ficar até segunda-feira e vão até curtir até segunda, né, Dani? Massa. Amor, escuta, amor. Essa cabaninha não daria para ti não, olha o teu tamanho. Olha, quer ficar não naquela cabana? Não, quer ir pra ali. Bora. Cadê a pulseira? A pulseira do Alok. Massa. E é isso, gente. Vai ser essa loucura aqui. Ali é o palco. Palco gigante, olha. Daqui, nós vamos já lá pra perto. E é isso. Tem mais.
guys made it easy. The energy that you brought tonight, Portugal, is like no other country in the fucking world. Portugal is fucking incredible. Hey. I don't want to get kicked off the stage. Yo, I just want to say, Portugal, it's so beautiful. Thank you so much for having me here. I love you so much. My name is Kashmir. Have a good night. Thank you. Obrigado. Com vocês, a Loki.
Folha, folha. Muito obrigado pelo carinho. Esse foi sem